Agência Alagoas no ar. Já estão abertas as inscrições no Garantia Safra, programa do governo federal que ajuda agricultores que tiveram perda nas plantações por causa da chuva ou seca. Quem vai explicar para a gente como funciona o Garantia Safra é o coordenador estadual do programa aqui em Alagoas, José Antônio dos Santos. Coordenador, para quem é direcionado o programa, existem critérios aí, né? Nem todo agricultor pode participar. Não, os agricultores que são objeto do programa Garantia Safra são agricultores familiares, que têm uma renda de mensal de até 1,5 salário mínimos, que não detenham mais de 4 módulos fiscais e que utilizam de 0,6 a 10 hectares na plantação de milho, feijão, algodão, mamona e mandioca. Certo. Qual o valor do seguro que eles recebem? O seguro é de R$ 640,00 caso ele perca 50% da produção por excesso de chuva ou por escassez ou estiagem prolongada. Houve um aumento ainda? Houve um aumento de R$ 40,00, que na safra de 2010-2011, 2009-2010, era de R$ 600,00 pago em 4 parcelas de R$ 150,00. Para esse ano agrícola de 2010-2011, passou para R$ 640,00 também pago em 4 parcelas de R$ 160,00. É importante destacar que essa inscrição é para o ano agrícola 2010 e 2011, né? A inscrição é para o ano agrícola 2010 e 2011. A inscrição é através de um instrumento que chama Declaração de Aptidão, que é feito pelos técnicos da nossa secretaria, que estão no interior. E essa Declaração de Aptidão vai identificar o agricultor nos moldes do PRONAF, que é um programa, o Garantia Safra, é uma ação do PRONAF, que visa minimizar esse problema de seca e garantir uma agricultura segura e com tranquilidade no interior. Então, como é que é o processo? O processo inicia-se em junho, quando o governador do estado assume um termo de adesão com o governo federal. Depois, os municípios assumem um termo de adesão com o governo do estado. E aí, nossos técnicos, a partir de julho, começam já a fazer as inscrições desses agricultores. É bom observar que nem todo agricultor inscrito é agricultor selecionado. Ele vai ser inscrito, selecionado, e só vai aderir o programa quando ele pagar a taxa de R$ 6,40. As inscrições do Garantia vai até o dia 16. Depois de 16 a 27 de fevereiro, tem a homologação que é feita pelo Conselho Municipal, depois a emissão de boletos bancários que o secretário municipal de agricultura emite para esses agricultores, se eles vão no banco até o dia 1º de abril, e pago, que é onde começa o plantio em 1º de abril. Então, o agricultor interessado, ele deve procurar esses técnicos? São 38 municípios. Procurar os nossos técnicos nos escritórios antigos da Emater e na Secretaria Estadual da Agricultura, também aqui no interior. Certo. Então, também é importante que as prefeituras façam essa adesão ao programa. É primordial. Se o prefeito não aderir ao programa, o agricultor não pode aderir. Por quê? Porque esse programa é um programa que trabalha nas três entes federativas e mais o agricultor: governo federal, governo estadual e governo municipal. Agência.